Beleza, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Tales of Cilia 2, uma versão exclusiva de PlayStation 3. Quero um gato aqui. Tem nenhum gato aqui, não? Não. Nem escondidinho, nada. Tá, pessoal, vamos dar continuidade à main story. Encontre Giles no frente do Spears Corporation. Onde que fica? Spirits Corporation fica na cidade de Triglef. Deixa eu ver aqui. Aqui, próximo ao Spirits Corporation. Ok, já estamos aqui de frente. Vamos falar com o Gaius. Aconteceu alguma coisa que eu esqueci. O que, que é que aconteceu? Nós vamos lá encontrar com ele. Aí eu lembro. Vamos já no 40F, onde que ele fica. Olha aqui. Quem tá aqui? Um gatinho. Tá. Vamos. Pera aí. É aqui, né? Que é a sala dele. Ué, não tá aqui não? Porque tá lá no subsolo? É, não sei onde que ele tá. Deixa eu ver. Em frente! Em frente! Vamos voltar aqui. Ah, ele tá lá, ó. Ele tá em frente. Não lê, né? Não lê tudo. Isso que acontece. Vou falar aqui com ele. Oh, hey, Hurston. Good news. It looks like your friends finally arrived. Thanks for the info. Let me know if you hear anything else. Maybe next time we can chat over drinks. Sure. First round's on me. I should have guessed that Gaius was the cause of that hubbub. Oh, right. I was just showing Mila around. She wanted to learn more about Olympias. You people can't do anything without Spyrex. You have fun mingling with the locals, Gaius? Yes. Olympians are really no different from we Rizomaxians, once you get to know them. Você disse que quer falar comigo? Yes. You and one other person. Rowan brought me up to speed with what's been happening. So, you're the former Maxwell. And you're some sort of big shot? Is that it? The biggest shot? He's a king for crying out loud! Whoop-de-doo! I'm the Lord of Spirits. Beat that. I must admit, I'm fascinated. So these fractured dimensions carteirada, briga de carteirada. Exist. But I digress. Luger, I need to know if you're truly worthy of carrying the fate of the world on your shoulders. Não é da sua conta. E se eu não for digno? Ele tá perguntando se eu sou digno de carregar o destino do mundo nos meus ombros. E se eu não for digno? Death. Seems fair enough. Dying isn't allowed. How exactly do you want him to prove it? Bring me into a fractured dimension, so I might see his actions for myself. Vera here. We've detected a new fractured dimension. Uma nova dimensão fraturada. Candelar, please depart for it immediately. Perfect timing. I'll come too. I want to watch you end a world. You know, Luger's been doing a pretty good job out there. I hope you're right. But hold on, if you wanted to talk to Luger, why didn't you just call him on his GHS? I can give you his number if you don't have it. No thanks. Rowan was kind enough to program this, but let me guess. Technology's not exactly your thing. It's time to show me around one of those fractured dimensions. Best story ever! Ok, pessoal, isso tudo é pra ir na nova dimensão fraturada. Siga para o world map. Oh. Acho que é. Não. Well.
É aqui, ó. Vamos lá, vamos para a dimensão fraturada. Será que é isso ou tem que ir para a World Map primeiro? Opa! Deixa eu ver onde eu tô. Siga para a dimensão fraturada do World Map. Tem que voltar? Tem que ir para cá? E agora? Espera aí. Tem que ir pra cima ou pra baixo? Ah não, já atualizou. Siga pra Cambalar. Tá, mas é pra cima ou pra baixo? Isso é a questão. Vamos pra cima aqui, peraí. Vamos explorando. Vagarosamente. Pra que pressa? Opa, Splint meio. Deixa eu ver se alguém equipa. Não, você não, você não, você não, você sim. Eu vou colocar aqui no Gaius. Ó, o Gaius é o novo personagem? Deixa eu ver aqui o que eu coloco nele. Vitalidade mais 10. Vamos continuar aqui. Explorando a dimensão fraturada. Pelo menos o não tá tão escuro, né? Nesse mapa. Como no, nos outros mapas. Tava muito escuro. E... eu vou ter que também que... deixa eu ver que mapa que eu tô. Moon Highlands. Moon. Tá. Não tem muito itens aqui, não. Estou semi-percebendo isso aqui. Deixa eu ver se acha algum... alguma caverna. Não pensei que era caverna. Esse filtro que eles colocam nesse mundo invertido. Que estranho. Deixa eu ver. Aqui. Ah, Xandu. Não posso ir. Ah, tá. Tá, então só temos um caminho mesmo. Só pra cima. Dá desencargo de consciência. Eu tinha dois caminhos, né? Eu fiquei... pera aí. Que comida que é essa? French Toast. Deixa eu usar ela aqui. French Toast. Aí eu já pego essa aqui e já reponho. Garoto esperto. Eu sou um garoto esperto. Certo. Vou enfrentar esse soldadinho aqui. Opa, pera. Eu tava brincando. Tá doido? Deixa eu ver se... tem resistência. Rapaz, o bicho tem resistência a tudo. Enfraqueza fogo. Tá, peraí. Então vamos ver aqui. Fogo? Esse aqui é fogo? Então vamos de fogo. Fogo. E... fogo. Pronto. Ó. Toma. Get out of my way already. Deixa eu arrumar aqui os orbes aqui também. Já volto. Ok, pessoal, vamos então subir aqui. Se tiver um Monster Elite aqui também, eu não vou reclamar não, hein? Tá, demos dois caminhos aqui pra cima. Fazer aquele padrão, né? Uma varredura no mapa. Opa. Uma cavernosa. O que temos aqui nessa caverna?
Cara, pra que que esses japoneses fazem isso? Só pra trollar? Só pra... Faz uma caverna com nenhum item. Os japoneses são muito malandrinhos pra enganar o povo ocidental. Dá risada da cara de ocidental. É, japonês. Sei que vocês gostam da risada. Tem aqui, deixa eu acabar de explorar esse mapa. Tem um bonequinho ali. Vou dar a Miguela. Só explorando o mapa mesmo, guys. Tem poucos itens aqui. Eu não sei se é porque eu tô no mundo invertido ou se esse mapa tem poucos itens mesmo. Ou eu que sou cego o suficiente e não consigo enxergar os itens, né? Ok. Dessa vez tinha um baú. Continuando andando aqui na perto da parede, se eu vejo alguma caverninha. Ok. Agora eu vou mais ou menos no meio aqui. E eu vou ter que decidir qual entrada que eu vou pegar. Eu acho que essas duas entradas vão dar no mesmo destino, né? Da Miguela aqui. Vou pegar essa entrada aqui que tá mais perto. Nenhum motivo especial, não. Ah, é o caminho que eu tenho que seguir, então beleza. Como eu já sei disso, eu vou pegar a outra entrada. E dar uma bisoiada lá. É, guys. Eu tô pensando se esse jogo ele é maior ou menor que o Zillia 1. Eu tenho a impressão que ele é menor. Isso aqui da onde? Silent Cave. Vamos dar uma olhada nessa Silent Cave. Tem inimigos aqui normais. Será que vai ter um... Será que vai ter um Monster Elite aqui? Acho que não. 7.000 gold. Opa! É bem-vindo. Deixa eu dar a Miguela aqui. Não é um Monster Elite. É grande, mas não chega a ser um Monster Elite. Um monstro normal. Vai, mais um baúzinho. Aquamarina, defesa água. Cara, eu acho que esse inimigo aqui seria bom colocar uma defesa água. Mas enfim, depois eu vou ver lá. Mas esse item eu acho que vai ser útil. Tem grandes chances de ser útil esse item. Esse aquamarina. Vamos para o nosso destino final, então. Chega de enrolação. É, tem que dar uma enrolada, né? RPG, você tem que dar uma enrolada. Tem que dar uma pesquisada na área, ver se acha item, dá-lhe coisa e dá-lhe lá. Ó. Isso faz parte, né? Não chega a ser uma enrolação. É uma enrolação, né? Poderia ir direto lá pro destino. Mas é importante ter essa... Deixa eu ver se não tem nenhum gato aqui perdido. É importante ter essa exploração. Opa. Então, às vezes eu penso...
se esse Zilia 2 será maior ou menor que o Zilia 1. O 1, a minha série deu 50 vídeos. Se eu não estou enganado, deu exatamente 50 vídeos. Eu não sei, eu tô com a impressão que vai dar menos. Menos vídeos esse Zilia 2 aqui. Vou dar aquela miguela. Pegar mais aqui. Eu deveria pegar batalhas aqui contra esses monstrinhos. Pra pegar um nível, né? Só que eu não pego por quê? Opa. Pra não enrolar mais o vídeo ainda. Opa. Peraí, um equipamento novo. Um chapéu. Vou colocar no principal, né? Então, vamos pra cá. Eu acabo ignorando os inimigos pra não ficar mais longo o vídeo do que já fica, né? Eu tento manter aí uma média bem assim, bem por cima de uns 30 minutos. Claro que às vezes dá mais, às vezes dá menos, né? Enfim, depende do save point, depende de acabar uma cutscene e etc. Mas eu tento manter um tempo aí de 30 minutos. Como eu falo devagar, eu acredito que você colocar aí no 1.5x, você vai me entender perfeitamente. Até perguntaram se eu sou baiano. Eu acho que é pelo motivo da minha fala ser devagar, mas não sou baiano. O meu vô, o pai do meu pai era baiano. Talvez eu, lá de longe, né, posso ter essa parte de baiano. Diz que baiano é lento, né? É tranquilo. Aqui é... Olha, o Waymaker tá... Mais um Waymaker. Waymarker, ele se chama aqui, né? First we try to find the thing that sticks out the most from the prime dimension. That's usually the catalyst. Isn't this your hometown? Notice anything unusual? It's as if there's a pall in the air. Well, the first step in reporting is to ask around. Ok, vamos procurar aqui o Waymarker, mas eu vou dar uma salvada aqui. Bem que eu acho que eu acabei de salvar, né? Deixa eu ver uma coisa. Ah, uma cidade. Tá pra lá, né? O nosso destino. Provavelmente. Deixa eu ver aqui se tem alguma cosita. É isso. Vou comprar itens também. Eu acho que eu vou ter. Vou ter boss na frente. Já vou salvar. Acho que não tem save pra lá, né? Provavelmente não. Aí eu vou salvar aqui. Rapidex. Já vou aproveitar e ver quanto tempo de vídeo. Nossa. Tô com o tempo apertado, guys. Rapidamente, tá lá. Tomara que... Depois eu dou uns cortes também. Veja a parte que eu tô enrolando em loja. Dá-lhe coisa. Vamos lá, rápido, rápido, mente, rápido. Quanto mais rápido eu for, menos parte eu tenho que cortar. Oh. Por que eu não consigo? Tem que ir pro outro lado? Ah, meu Deus. Só porque eu tô com pressa. Deve ter um gato por aqui, hein? Provavelmente tem nessa cidade. É, não sei se na dimensão fraturada vai ter, né? Mas enfim. Vou prestar atenção aqui. Esse bicho enfrenta, não? Vai que tem um gato. Perdido. Acho que não, dimensão fraturada. Mundo invertido. Upside down. Not one bit. O que é isso? Tá, vamos pro nosso destino aqui.
Disperse. The castle is off limits by order of His Highness King Li Ying himself. Force a entrada. You shall not pass. If I fail in my duties, he'll kill me too. Ele disse que se deixar ele deixar nós passar, ele vai ser morto de qualquer maneira, então ele vai Deixa eu ver qual que é a fraqueza. É fogo. É, nós estamos no gelo, né? Deixa eu ver aqui, aproveitar. Já que é fogo. Ah, tá tudo. Tô com fogo aqui, né? Aqui tá tudo habilitado. That was an impressive performance. De boas. This is the result of my heart. We have no limits. Tranquilo. Se estiver escutando um barulho de fundo aí, a chuva, tá? Tá caindo aqui, não é pouco não. Mas tem dois save points aqui. Vamos ver se tem algum item. Tem um dentro e um fora. Eu vou nesse save point. Eu vou aqui. Tá muito caro que vai ter boss ali, né? Guys. E agora? Eu acho que já deu tempo aqui, hein? Do vídeo. Acho que já deu um vídeo grande. É. Ou não? Sim ou não? Acho que dá pra. Vamos lá, rápido. What's going on here? It's deserted. Acabar com essa dimensão fraturada aqui rapidamente. Qualquer coisa eu dou umas cortadas no vídeo. Vai ter uma cena, provavelmente. Não era para ser assim. Isso está errado. Quem são vocês? Winkle? More would-be assassins vying for my head. Rest assured, no guards shall fly to my rescue. I'm a lonely king who deserves to die. But first, I will make you rue the moment you dare to set foot in my throne room. Vambora. Ixi, cabelo branco é problema. Transforma. E lute de volta. Mas eu quero falar com você. Eu vou falar o que eu quero falar. Agreed. This world is but one outcome. Perhaps this is the bitter fruit born from a mistake of my own making. Mian Liying. Bai Yao Ti Din Yuai Kairo Din Yin. Dir Kuraya Liying. Começou a falar outra língua. GPT Yayo Liying Ki Wung Tin. Erston, you came back. Please, Erston, try to forgive me. What happened? Must you make me say it? It started when you began talking about abdicating the throne and abandoning your people. Why would Gaius do that? Carla was fading. You wanted to be with her at the end. Carla, her illness. Who's Carla? Gaius's little sister. I know that once you make a decision, you never waver in it. So I begged Carla to help you refocus your attention on your kingly duties. She agreed to help, but I never thought that she would. To prevent me from going through with abdicating, she took her own life. Erston, forgive me! I never dreamed that would happen. You must believe me. Please. Her death broke this world's Gaius, and he left the public eye forever. What? You're not Erston. I'm not the Erston you know, that much is true. But believe me, I understand how he must have felt. But your tongue! Erston Outway was my only true friend. You could never understand him. So the possibility existed for us to be friends. Clearly he didn't feel the same about me.
Erston abandoned me along with his people. Why? Damn it, Erston! Tell me why! He's the catalyst! Luger didn't even need to help this time. Are you really up for this, Gaius? This brutality is what it takes to destroy a world, right? How can I presume to judge Luger without first having walked a mile in his shoes? Now! Ok, pessoal. Consegui finalmente matar esse inimigo. Deixa eu arrumar aqui uma coisita. Fiz aqui um grindzinho, pessoal, de uns 20 minutos. Uns 15, 20 minutos. Não muito grande, não. Mas é o problema de ficar pulando batalha, né? Durante o vídeo. Depois fica fraco quando chega o boss. Erston, save me, please. To sit upon that throne means embracing the needs of the many and forsaking the needs of the one. To rule is to accept a lonely life. A king must discard his own sense of self. It was too much for me. Indeed. Luger, I leave the rest to you. Você tem certeza, Gaius? Eu vou puxar o saco do Gaius. Para sacrificar o amigo dele. My reason for coming was to judge you. Farewell, Li Ying. Ok, mais um Waymaker. Enfim, mais um desse Black Knight. É o segundo. Look, Luger, the Waymarker. Waymaker. Good job back there. So that was a fractured dimension. It's true. I spent many sleepless nights wondering whether I should abdicate the throne for Carla's sake. But when it was all said and done, I chose to remain king. Do you know why? Porque você é forte. Vou puxar o saco dele. Because I'm strong, huh? Whatever strength I had was derived from those who supported me. Those like the Chimeriad, among others. They made the isolation bearable. I couldn't just take my leave of them. Mark my words, Luger. There's a lesson for you in this. Destroying worlds requires a sense of detachment, one that will corrode the strongest of souls. If you continue to fight on your own, the isolation will consume you someday. Isolation means being alone, right?
So, there's no problem, because Luger's got all of us. That's big talk from a little girl. Talking is my specialty. You know, Gaius, they say the more the merrier about a lot of things, including support. I suppose you're right. Feel free to call on me if you ever need help. Or if you just feel like grabbing a drink. Whoa, nicely done, Luger. It's not every day you become drinking buddies with a king. You picking up the tab? No, we'll split the bill evenly. Guess you're not that close of a buddy. Ok, pessoal. Capítulo 8. Ele falou que nós temos que tirar uma lição disso, que se nós ficarmos lutando sozinho, nós vamos... O que aconteceu? Great job, Lutz. You've been cleared to travel to Lacudum Sea Haven. We're thrilled to see you keeping up with the payments. You know what they say. Everyone admires a dependable man. My daddy said that too. He said I better marry someone dependable or he won't give his blessing. Then again, if a guy's just Mr. Dependable all the time, it's welcome to Dollsville, population U. Reliable, but somehow exciting. That must be the key. Exactly. Okay. Hey, I like your clothes. Beleza, pessoal. Looks like you and I see eye to eye when it comes to fashion. Fomos liberado para. Just to be clear, I have no intention pra ir mais, uma área, né, no mapa, mas esse vídeo já deu um tamanho gigantesco. Vejo vocês no próximo vídeo. Falou e fui.